Suma no suma família, suma amigo. Mas aí tu pega só na área de Jomaf. E pega só na área de Jomaf. Família falou um coisa. Bom, se eu que não dá saída. Só por Deus enganar. Nunca que Deus quer enganar naquela. Uma peranca, peranca, vá. Só por Deus enganar. E entra na água de Umaru se sacou em balão. Problema, um cuda, é problema que tem comigo. E na falei, é de brincadeira. A mim se recal de um gago com cargos. E ele que era pozinho. Tira pozinho e anda no mundo. E fala com ele que vai ser o próximo presidente da República. E quando é o mundo tudo se... Porque 65% da população de Guiné-Bissau é muçulmano. E tem 65% da população muçulmana e ele que tem aqui gente estudo. João Mafta tem ninguém, eles são os isolados. Eles se conversam. Boa vez. Eles se conversam, eles se conversam. Ok. Está bom. A mim vai, vai 40 dias de Simola de Nassalikenha. A mim cristão, a mim que é muçulmano. E bom para o baile, para o que me ninhas na papela. E bom para o baile, para o que me ninhas na papela. Uma dos isso que tem 65% da população de Guiné-Bissau, que tudo muçulmano. Ele trouxe um presidente da República de Guiné-Bissau. Que é que tem problema aí por mim? Se ganha, e nem toma palácio. E tem que ir palácio, a gente está comparando. É difícil. A mim conta-vos. Um pui uma russiça, um conta-vos sabia de quê? E sabia de quem? Um conta-vos ele. Se que eu vier aqui lá alguém. Isso é o cara conseguindo fone, Cauli. Estava a receber isso, de uma maneira que não está trata a gente. Não dá-se isso com o caminho aberto. Manca-se de como. E é escolar de pecador que não lhe deu aquele. Mas é que nada, você vê. Na vida, eu tenho que imaginar com a cabeça na parede. É isso. Bom, é agora.